Olá pessoal, filmando aqui o tanquinho Color Mac Pioneer, novo tanquinho da minha mãe, já que o Líbio Áurea tava vazando muita água, tava funcionando bem até na parte do motor, mas estava vazando demais. Aí trocamos por esse aqui. É um muito parecido, inclusive, com o Líbio. Não vejo muita diferença. Inclusive, essa parte dos pés, esse tipo de encaixe. Aqui o rotor muito parecido, turbina, digo. Tem um filtro bem legal aqui. Ali o foco. Aí, ó. Filtro bem criativo. E um dispenser para sabão em pó. Aí, ó. Aí os programas de lavagem, claro que só conta tempo. Parece bem bacaninha. Vou ligar ele aqui pela primeira vez. Vamos ver como vai ser. A água sai ali no cantinho. Uma boa vazão. Eu vou ter que arrumar uma rolha para colocar ali. Peraí que eu vou ligar a água. Eu vou ter que colocar uma rolha ali porque eu uso a saída d'água direto no dreno. E aí não vai encher nunca, né? Bem bacaninho, eu volto assim que eu tiver com ele arrolhado ali. Já coloquei a rolha lá embaixo. Continuando aí a encher, não vou botar sabão por agora, só para ver mesmo como é que vai funcionar. Achando interessante aqui que ele tem um programa molho. Será que faz molho? A gente usa o tanquinho aqui para lavar os panos de chão, para lavar tapete. Eu não coloco na Prime não. Enchendo ainda. Bom, aqui de interessante a parte aqui, né, de esfregar, que não é de varinha, como a minha mãe destacou, que não junta limo, né, que é livre, bem melhor que o outro. O Líbio Áurea, a gente deu ele, nós doamos ele ainda funcionando, só que ele tava com muito vazamento na turbina aí, tava alagando a varanda inteira aqui, horrível. E não dá, né? Vazando água é complicado. Aí quando chegou a caixa desse daqui, eu falei, é um rádio ou é uma máquina de lavar? Aí um tio. Bom, tá quase já no nível. Eu vou interromper ele agora aí. Pra gente não fazer molhadeira, não sei como é que é a força desse motor. Tá bom aí d'água. Vamos ligar, vou levar aqui no máximo. Ah, faz molho mesmo, olha. Interessante. Parou lá, ó. Levei até o programa 6, extra pesado. Faz molho. Nossa, é quase uma top loader por agitação, hein? Gostei. Um bom turbilhonamento.
super silencioso, faz o giro reverso, o líbio gira anti-horário, esse giro horário certinho aqui para a água entrar no filtro. Bacana. E faz molho. Legal. Vou botar com roupa aí pra gente ver, jogar o sabão em pó e... E a roupa. Tanquinho continua lavando. Coloquei já aqui o sabão em pó pra gente testar aí a... o dispenser, que eu vou continuar enchendo pra unir até o nível correto aqui indicado. Eu vou lavar dois panos de chão. Esperando ele chegar no molho. Tanquinho aí, olha, acaba de entrar no molho. Etapa molho. Uma curiosidade aí bem legal. Tá aí, ó. Cadê o foco? Pronto. Programa 3 entra no molho bem aqui ao meio, ó. Vou aproveitar, vou colocar ela pra encher. Pra entrar o amaciante, pra entrar o sabão em pó, peraí. Vou abrir aqui a torneira e vamos ver. Caiu o sabão, tá lá, ó. Sabão em pó sendo dissolvido e caído no tanque da lavadora. Legal. Tá chegando no nível ali, eu vou interromper porque ainda vou colocar as toalhas, senão vai transbordar. Vou fechar a água. Tem esses panos de chão aqui para lavar. Vamos colocá-los. Tá bem perto do nível, ó. Não gosto de tanquinho com turbina na horizontal, gosto sempre assim na vertical. Senão parece até um liquidificador, né? Liquidificador de roupa. Vamos aguardar agora ele sair do molho para iniciar aí a lavagem. Depois eu vou voltar até o programa só mesmo pra gente ver como é que é. O tanquinho acaba de sair do molho. Tô vendo que a secadora vai tomar um banho aqui. Tampado é assim que é o esquema, ó. Bem branquinho. Bem forte, hein? Gostei muito. Tanquinho com molho é a primeira vez que eu vejo, hein, galera.
diluiu praticamente todo o sabão. Muito bom. Espero que esse color MAC dure mais um pouquinho que o Libio, hein? Libio Áurea. Extremamente decepcionante. Uma coisa que funciona, mas não dá pra usar de tanto vazamento. Tomara que ele seja mais durável. Eu gosto da Color MAC. Por isso, comprei. Vamos ver. A gente sabe que tanquinho é uma coisa que vaza, né? Com o tempo vaza. Mas vazar pra alagar a varanda não rola, né? Pelo tão pouco que eles são utilizados aqui em casa, só pra esse tipo de coisa que vocês estão vendo aí mesmo, não há motivo pra dar cacete no tanquinho. Tem as lavadoras aqui, a lavadora e a secadora. Então, é isso aí, vou encerrar o vídeo. Não adianta querer mostrar mais, já tá aí, legal, funciona bem. Não adianta esperar pela centrifugação do enxágue, porque ela não vai acontecer. Falou aí, abraço aí. Obrigado sempre a quem assiste aos meus vídeos, sempre com um pouco de bom humor. Tchau, tchau.